Maybe it was because I haven't played them for a while on the original console. That might be it, but I'm really not noticing many input delay. At least it's pretty close to the emulator. Polaco. Se esquece essa porra aí, man. Eu acho, cara, esse port do Mario 64 achei brabo, mano. Nem tive a oportunidade de testar que removeram o bagulho, tipo, muito rápido. Cara, entre esteja impossível, velho. Água. Bagulho de água, velho. Água é só um conceito. Pô, depois eu vejo esse porte aí, velho. É água. Valeu, valeu aí, Marden, pelos beats, mano. Ai, ai, ai.
Essa chuvinha maravilhosa dá até AVC. Ô, véio, essa chuva é maravilhosa mesmo, velho. Chuva ácida aqui. Chuva veneno. Pingou, morreu. Oi, hello, hello, worst English. How's it going, my dude? Pude ir numa em GK. Valeu, man. Let's go, Gat percent. Pô, com certeza, velho. Gate percent aqui é. É profissional em fazer gate percent. Cara, imagina Mario 64 em 4K, Caramba, com Ray Tracing. Oh, que loucura, mano. Thank you.
Ah, mas é meio sacanagem, né, cara? Tipo... O bagulho ficou tão bom, mano. É que a Nintendo não contrata o cara, velho. Pô. O cara, ele fez um negócio tão bem feito... Mano, o cara pegou o código fonte do Mario 64 e, tipo, desconstruiu o bagulho pra rodar no PC, velho. Ô, oh, de boas, Nicolas. Bom... Bom TCC aí, mano. Olha aí, gente, se vê. Deu pela presença aí. Ah, mas boa sorte então no... Boa sorte então na confecção aí do... Do teu CCC. Louco, seu jogo é um TCC? Oh, interessante, velho. Que eu tô, imagino que o port deva ter melhorado a gameplay. É uma pena, né, cara, que a gente teve que perder, né? Até porque, pô, o cara fez o port de graça, tá ligado? Eu tava lá na internet, mano. É, então. Com certeza. Tipo,
Esse que é o triste, né? A Nintendo não tá errada aos olhos da lei, mas, cara, nos olhos, assim, da comunidade é meio errado, tá ligado? Uma pena, velho. Tipo, ela tá defendendo a propriedade intelectual dela. Como toda boa empresa faria. Que isso, velho? Não sei mais fazer o glitch. Pô, nem a dash cancel que tu usa aqui nesse jogo, Sonic, é só bater, velho. É nada impossível, não. Ó, vou te ensinar aqui em dois passos bem interessantes, ó. Equipa o shield, aperta start, equipou. Aí tu bate no boss. Pronto. Tá aqui o PQ. Esse que eu não fiz errado, né? Era pra ter chegado mais perto. Nem precisa de dash cancel, velho. Eu diria que, tipo, foi esses riscos que a SEGA tomou que acabaram matando ela, mas, cara, eu acho bem... acho bem apreciável o que a SEGA faz. Será que vai ter anúncio de Sonic novo, velho? Pô, hein, Chapu, valeu pelo... valeu pelo lurkerino aí, velho. Oi, e aí, Gust? De boa, mano? Valeu pelo follow. Pô, velho, voltou mesmo, man. É que tu tá aí, véi. Deus dos mortos aí, mano. Ah, entendo, entendo, Gust. Mas bom ver que você tá bem, velho. É o mais importante.
Não, anuncia. Ó, velho, Google Stadia. Google Stadia tem uma flopada forte, mano. Aqui é o PB. É, esse aqui é o PB. Tá. Acabei apertando alguma coisa aqui, sem querer. Nossa, mas que é muito feels good, velho. Pior que, cara, Stadia Cloud Gaming é um conceito que vai demorar muito pra crescer, mano. A ideia do cloud gaming, ela é boa, porque tu jogar onde tu quiser, quando tu quiser é da hora, tá ligado? Mas a execução não foi tanto. É porque tem uma coisa chamada estabilidade de conexão. Oh, valeu pelo follow aí, Ricardo. Seja bem-vindo. Essa aqui vai ser minha última run, velho. Não bota energia pra outra, não.
Uso sim, meu mano. Melhor controle que tem, velho. Bora, Tetris. Ah! Tudo bem. Na real, não precisava do glitch de invencibilidade mais, né? Tudo manip de RNG, ó. Só pra gente pegar a RNG perfeito aqui. Melhor que 8-bit, Du? Então, eu não cheguei a usar o do 8-bit, Du. Mas, cara, eu... Parece bom. Ô, cachorro! Eu vejo muita gente falar bem do 8-bit, do, tá ligado? Do controle do 8-bit do Switch. Parece bom. Ao que dizem, o D-pad dele é tão bom quanto o do Pokémon. Mas eu acho que em relação a preço, eu acho que o Pokémon, assim, se você não quer investir tanto e você não tem problema em o seu controle não ter um analógico, cara, eu acho que vale a pena o Pokémon, velho. Reduzir o link. Nice, Polaco. Boa, velho. Trabalhando bem aí. Eu só não te promovo de moderador pra alguma outra coisa, porque... Não tem outra coisa além de moderador na Twitch. Só acima do moderador, só streamer, né? Mas só se tu quiser assumir a stream aqui, tá liberado, tá ligado? Funciona no Switch? Sim. Funciona. Nossa! Tudo bem, não foi soft lock. Eu vou me matar, velho. Ah, fase impossível, mano. Acho, eu não sei se eu ter feito a parte ali casual ia ter sido mais rápido. Pô, só vai, Ricardo. É um bom controle, mano. Ô, velho, até aparece, man. Polaco aí. Polaco aí todo mês recebe o cheque de R$0 dele. Essa aqui é a time save pra próxima run, velho. Oi, aí, Shimira. De boa, mano. Esqueci de equipar o Life Recover. Fodeu. Nossa senhora, eu vou ter que... Eu vou mamar muito forte aqui, velho. É. Esqueci.
Melhor já ir enchendo a mamadeira aqui, velho. Já tô achei a mamadeira já, mas... Exato, velho, é o jeito. É, o problema do 8-bit é que ele tá bem caro, velho. O controle do Pokémon tá tipo uns R$80. Chilipim é RNG aqui, velho. O Cauê é RNG, o Blaze é RNG. Tem... Cara, tem um monte de RNG agora, velho. Parabéns aos envolvidos. E aí, Kakashi? De boa, velho. Cara, pra jogar 2D, o Pokémon resolve muito bem, mano. A Trindade, Pog. Não foi o melhor primeiro ciclo, mas vai servir. Ah, vou mamar, foda-se. Não tem problema. Uma mamadinha no subtanque aqui não machuca ninguém. Não! Um ciclo que eu perdi. Fudeu. Socorro. Ah! Smash Mario Maker? Então... Eu não cheguei a testar, mas, cara, do pouco que eu testei de jogo de plataforma, eu acho que fica muito bom. O Smash, eu acho que não vai funcionar, porque ele precisa de analógico. Tu precisa do analógico pra jogar o Smash, pra se mover. E como o controle do Pokémon só tem de pad, pode ser que ele não sirva. Eu sei que dá pra fazer uns Yolo nesse começo da fase do Hymax, mas, cara, eu acho que eu tô mais... Eu tô confortável ainda com o setup que eu uso, tá ligado? Então,
Filha da... Ah, velho, ele começou metendo louco. Pô, Baymax, não faz isso comigo, man. Não, relaxa, velho. No PB eu morri uma vez pra ele também, tá suave, tá suave. Victus, como vai? Meu Deus. Ô, Kakashi, tu já viste o... Mano, o Vaivictus japonês, man. Cara, tem muito fake do Vaivictus espalhado por aí. O Vaiverso é muito insano. Ô, man. Yes, Mudada. Mudada. Ô, oh, bom dia, o IMAX. Que isso, velho? Ó, de boa, Sadusky, valeu pela presença, mano. Uma boa tarde aí. Valeu pelo boas runs aí. Descu! É a run, boys. É a run. Pô, pode ser, mano. A gente vê se rolê aí. Ai, eu só queria recuperar a vida, velho. Preciso recuperar a vida. Nice. Já estamos enchendo uma madeira aqui, tá bom. Ah, blue ball. Eu prefiro chamar o bagulho de esfera, na real, véi. Chamar de bola, assim, não é... Acho que não tá muito agradável, sabe? Mate!
Ô, oh, velho, NotFat, melhor bot de viewer, mano. Not aí, melhor que bot, velho. Pô, Gate, ajuda nós, velho. Ô, oh, velho, já aí, ó, veja bem. Já era pra eu ter dois subs aí, hein? Dois gates mortos hoje. Aí, velho, eu vou bupar o Cold, moleque. Que sonho, velho. O pau Cold, velho. Cê é louco. Ó, oh, velho, Chilipinha é a fonte de... Meu Deus. A fonte de maior credibilidade da comunidade brasileira, mano. Atos aí. Chilipinha só trabalha com a verdade. Só que a verdade de outras realidades. Corre Mega Man Zero? Então, o Zero eu não corro. Eu corro o ZX Advent só. Pretendo dar uma... Cara, assim, tipo, tô... Eu tô voltando pro Mega Man depois de um descanso aí que eu tive. Andei jogando um pouco de Sonic e tal. Eu vou tentar variar entre os dois, Mega Man e Sonic, mas talvez, cara. Zero. Mega Man Zero, ele é bem dinâmico. Gosto bastante do Zero. Caralho, Chilipinha não perdoa nem o Minecraft, irmão. Chilipinha, destruidor de comunidades aí. Olha aí pelo follow, X lança. Lança. Ô, menino, eu não sei falar. É, velho. Quem é Chilipinha? Exato, velho. Chilipinha merece, mano. X lança. Ô, velho. Muito. Gostei do Nick, by the way. Música.
Imagina, velho, um comando de chilipinha, cara. O que é chilipinha? Para o cego, é a visão. Para o enfermo, cura. Para o historiador, a resposta. Não, é o Chiteiro e o Chilipinha estão na mesma vibe, pô. Eu não sei, Sonic. Ele deve falar alguma coisa aí, velho. Esse é o último boss. Vai deixar, Branks. Vou splitar, velho. Relaxa. Aí, ó. Aqui o split. Valeu pelo fake donate aí, Kakashi. Vou usar muito bem esse dinheiro aqui, velho. Comprar um relógio de ouro falso. Solex, esse aí, velho. Nossa. Ah, não. Eu usei o bagulho errado, mano. Ah. Putz.
Puta que pariu, ele deu um RNG bom ainda, velho. Dá pra gente ter destruído a boca dele ali. Pior que não dá, Marden, ele tem iframe. Não rola, cada hit dá iframe nele, se eu não me engano. Bora, quem steal, bop cold, moleque. Quem steal? Vamos lá, vamos bupar o cold, velho. Aí, velho, Pog! Mano. Just die! Seja. Valeu aí pelos GG, gente. Naruhodo. Tashikani. Upou, bupei o cold, moleque. Hype. Watashidemo kanzenni. Era ver essa. Agora é X7. Meu Deus, esquece isso aí, cara. Esquece, mano. Shikashi. Ah. Anata na. Yoke. Mata. Foda-se. Pular isso aqui. X6, yeah. This game is impossible. Karaokê é só no sub 50. Ô, Ricardo, já que tu quer, velho, depois que aparecer GT dessa run aqui, eu vou te dar só uma palhinha do X7, velho. Eu vou jogar só o intro stage. Pode ser? Vou jogar só o intro stage do X7, velho. O que tu acha? You.
T7 é o melhor. Então, no Switch tu consegue, Ricardo, porque tem as collections. Controle, eu uso o controle do Pokémon Tournament. Sub 30, moleque. Sub 30 GT hype. Nossa, 28 cravado, velho. Hype demais, velho. Hype. Ai, ai. Ó, vou te dar uma palhinha aqui, Ricardo. Do Mega Man X7, do Proibido. Pera aí, velho. Dá só uma palhinha aqui, velho.